Você que acompanha o Portal Norte de Notícias, um vídeo viralizou no fim da tarde de hoje em Manaus. Um carro da Polícia Militar do Amazonas sendo utilizado por um homem sem fardamento. O denunciante, que gravou e enviou o vídeo, questiona o horário, o cachorro e o motorista sem farda, utilizando um carro público com combustível pago pelo governo do estado. Enviamos nota para dois dos assessores da Polícia Militar do Amazonas, mas até a gravação desse vídeo não recebemos nenhuma resposta. Veja o vídeo na íntegra clicando no link abaixo. Eu sou Nailson Castro, do Portal Norte de Notícias.